de óleo do motor realmente tá muito baixa. Então aqui no caso, tá, pelo que a gente tá vendo, a pressão de óleo ela tá abaixo daquilo que está especificado pelo fabricante. O que constata que existe um problema no motor do carro, tá? Então o manômetro está conectado, né? Medindo, ó, eletroventilador ligado, o motor tá quente, tá na temperatura ideal. Vou te mandar uma tabela, tá? Mas o problema realmente está no motor.